ensina como você grava seus gameplays, eu também queria criar um canal. Então, façam o seguinte, se vocês querem que eu traga um vídeo ensinando como eu gravo as minhas gameplays dos meus consoles, deixe um comentário aqui embaixo e fale, eu quero, porque se tiver muito comentário, eu faço esse vídeo especial para vocês. Oi, eu sou a Raquel, sejam bem-vindos ao meu canal. E vocês pediram, e sim, é óbvio que eu vou atender. Vocês pediram para eu fazer e mostrar para vocês como eu gravo as minhas gameplays aqui pro canal no YouTube. Então o vídeo de hoje é sobre isso. Eu vou mostrar para vocês como eu faço para gravar os meus vídeos, as gameplays, com facecam, com tudo, e subir aqui pro meu canal. A primeira coisa muito importante que vocês têm que saber é a seguinte. Existem duas formas de você poder gravar suas gameplays. Você só usando um PC ou você usando o console e passando isso, né, obviamente, para um computador, para o seu PC. Eu jogo com dois consoles, com PlayStation 4 e com Xbox One. Então, tudo que vocês veem das minhas gameplays, do footage que vocês veem aqui no canal é do Xbox ou do PlayStation. É para você capturar essas imagens, essas gameplays que vocês veem no canal, você precisa de uma coisa chamada placa de captura que eu uso. É essa daqui, uma Elgato HD60. Ela é uma placa muito boa e todo o que eu uso para pegar do Xbox e do PlayStation 4 vem dessa belezura aqui. O legal dela é que eu posso tanto usar para PC quanto para Macs. Então, essa é a primeira coisa que eu comprei, que eu uso para fazer as gameplays, para gravar as gameplays. A segunda coisa é o programa que eu uso. Eu uso o OBS, que é um programa gratuito aí, que eu consigo gravar a gameplay e a facecam ao mesmo tempo. Como vocês estão vendo aí no vídeo, eu tô gravando uma gameplay de GTA. Eu tô fazendo uma tunagem aí do carro Italy, que é um novo SUV do GTA. E como vocês podem ver, eu tenho dois monitores. Um é onde eu tô jogando e o outro é onde ali tá rolando o programa OBS com as configurações já pré-definidas. E aí tem ali gameplay, que tá sendo capturada pela Elgato, e a minha facecam ali, que eu escolhi aquela posição. E aí, o legal desse programa é que ela grava tudo numa vez só. Então, tanto a gameplay quanto a facecam e o áudio já estão todos sincronizados. Depois é bem mais fácil para poder fazer a edição desse vídeo. E obviamente, né, gente, que não adianta de nada de fazer tudo isso e não editar o vídeo. Eu uso o iMovie, que é um programa gratuito que vem com o meu Mac Mini, ele vem com todos os Apple, seja iPhone, os desktops, que são esses aqui que eu uso, ou até o meu laptop, que eu também tenho um MacBook Pro, já fiz até vídeo aqui no canal. Ele é um programa muito bom, ele é bem rico para ser um programa gratuito, só que eu já tô pensando aí em fazer um upgradezinho e comprar a versão profissional dele, que é o Final Cut. Bom, meus amores, foi isso. Agora vocês já sabem como tudo acontece por trás, pra no final vocês terem aí as gameplays, os vídeos aqui no meu canal. Então, se você gostou desse vídeo, faz o seguinte, deixa o seu like. E se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. Aproveite para se inscrever e ver os outros conteúdos que estão por aqui. Aproveita também, gente, e me siga nas redes sociais que estão aparecendo, ó, aqui. Porque eu sempre aviso lá quando sobe um vídeo novo. Eu faço uma interação bem legal com os meus inscritos que me seguem nas minhas redes sociais. E eu sempre pergunto coisas de, ah, que tipo de vídeo vocês querem, tipo de conteúdo. Então, se você quer que eu traga algum conteúdo especial, alguma coisa diferente, comenta aqui embaixo e também aproveita e me segue nas redes sociais, porque às vezes é mais fácil de ver o conteúdo que vocês falam comigo por lá do que aqui, porque o YouTube, ele não, nem sempre avisa pra gente. Então, foi isso. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Um beijinho. Tchau, tchau!